Oi, coisa linda! Tudo bem com vocês, migas? Sejam muito bem-vindas a mais um vídeo neste canal. E como vocês podem ver aqui pelo título do vídeo, hoje eu vou contar para vocês sobre a minha cirurgia da retirada da vesícula pelo SUS, tá? Então eu vou falar um pouquinho para vocês aí de como foi a minha alimentação, os sintomas, né? Tudo que eu senti aí, porque cada pessoa tem um sintoma diferente. Eu vou contar para você qual é o meu. Tá? Vou falar também um pouquinho sobre o procedimento e o pós-operatório. Então, se você ficou curiosa aí para saber, para se inteirar aí, se você está sentindo algum sintoma, se está na dúvida se é dor na vesícula ou não, fica aqui no vídeo que eu vou te contar, tá bom? Mas antes disso, se inscreve no canal, porque não só de cirurgia vive este canal, né? Se inscreve no canal, deixa aqui embaixo nos comentários que eu quero saber se você tá passando aí por um perrengue da dor, porque olha, eu vou contar para você, é uma dor só pela misericórdia. Tá? Mas me conta aqui embaixo, se inscreve no canal e também compartilha com aquela pessoa aí que você acha que tá tendo algum problema relacionado à vesícula, compartilha esse vídeo porque pode ajudar ela também, tá bom? Um beijo e bora pro vídeo. Minha gente, vou tentar resumir aqui para vocês, que já é a terceira vez que eu tô gravando. E eu percebi que das vezes que eu gravei, eu falei bastante. Então vou tentar ser mais objetiva possível para vocês, tá? Então vou começar aqui no começo, começar no início da história. Ficou meio redundante, mas tudo bem, releve. Fiquei grávida, tive diabetes gestacional e precisei controlar a alimentação. Então, fui numa Nutri, ela me passou ali, tive que cortar açúcar, gordura, carboidratos em excesso, enfim. Fiz uma alimentação ali balanceada e, graças a Deus, eu não tive nenhuma crise durante a gestação. Passada a gestação, depois, né, a gente dá aquela relaxada, tive uma crise. É a primeira crise que eu tive e senti dor na boca do estômago, mas eu vou falar para vocês dos sintomas já já, tá? A primeira crise que eu tive, fiquei aproximadamente uns 40 minutos com dor, bastante dor, e assim, depois começou a doer, doeu muito e depois passou como se eu não tivesse nada, nunca tivesse nada. Presta atenção, hein? Presta atenção nas dicas, nos detalhes. Na segunda vez, comi uma bomba de chocolate, passei muito, muito mal. Tomei leite de magnésio, omeprazol e demorou muito tempo para passar. Enfim, no outro dia, acordei bem, também como se nada tivesse acontecido. Na terceira vez, já foi diferente. Eu tava em casa à noite, comi um pedaço de pizza e logo em seguida já começou a doer. E aí que os sintomas foram piorando. Comi esse pedaço de pizza e varei a madrugada inteirinha acordada com muita dor e também ânsia de vômito. Passado isso, teve uma outra vez que eu senti dor. Eu comecei a sentir dor. Não me recordo o que que eu comi nesse dia. Nos outros dias eu me lembro, mas nesse dia eu não lembro. Comecei a ter dor e fiquei uma semana inteira todos os dias tendo dor. Foi aí que eu não consegui de jeito nenhum mais segurar. Eu falei, não, agora eu preciso encontrar um médico e fazer uma consulta. Fui pro médico, cheguei lá, ele fez o exame e falou, olha, você tá com uma inflamação abdominal e eu recomendo você ir pro pronto-socorro imediatamente. E foi assim que eu fiz. Fui pro pronto-socorro e aí começou toda essa parte da questão de agendamento da cirurgia pelo SUS, que eu vou explicar para vocês também já já. Mas vamos lá. Em relação à gestação, foi isso. Tive diabetes e depois voltei a comer as coisas, porém não tive crise durante a gestação. Depois, agora eu vou falar um pouquinho para vocês depois que eu terminei aí a questão da alimentação, né, que a gente volta a comer tudo errado. Eu vou falar para vocês um pouquinho dos sintomas que eu senti. Na alimentação, que eu voltei a comer coisas que não deveria, vocês já sabem o que que é, né? Gorduras, comi muito lanche, muita pizza, muito chocolate, sorvete, enfim. Tudo esses alimentos industrializados e gordurosos, que aí foi quando azedou o negócio. Os sintomas que eu tive
Foi muita dor na boca do estômago. Eu sei que tem gente que dói mesmo a vesícula, né? Que é aqui na parte, aqui embaixo, na costela. Vou até levantar aqui para vocês. Dói bastante aqui na costela, né? Abaixo da costela, não sei. Porém, gente, a minha dor não era a dor direto na vesícula. Ela irradiava para a boca do estômago e era só o que me doía. Doía muito aqui, ó. Bem na boca do estômago, doía muito. Então, os sintomas foram dor muito intensa na boca do estômago, dor e ardência nas costas, uma ardência muito, muito forte. Eu achava que era por conta de pegar peso, né? De segurar muito meu neném no colo, porque ele já tava ficando pesadinho. Porém, não era isso. Era uma dor nas costas mesmo e queimava, queimava muito. Inclusive agora que eu já não tenho mais vesícula, eu ainda sinto ardência de vez em quando. Não sei por quê, mas eu vou retornar no médico e vou perguntar o porquê disso. Mas eu ainda sinto uma ardência nas costas, porém não sinto mais a dor na boca do estômago. E também um outro sintoma que eu tive foi ânsia de vômito, muita, muita ânsia de vômito junto com as dores no estômago. E um outro sintoma que eu tive também é muita perda de peso, assim, muito rápido. Então, eu fiquei um pouco confusa ali, não sabendo direito o que era, né? Se era por conta da amamentação que eu estava amamentando o meu neném e ele mama bastante, eu acho que isso também contribuiu para o meu emagrecimento, porém a vesícula faz a gente emagrecer muito rápido. Então, coisa tipo de 2 dias, eu já tinha perdido 3, 4 quilos, assim, ó, na balança, porque eu tenho uma balança em casa e eu me peso direto, né? Então, você perde peso muito fácil. Então, do final da gestação até o dia de hoje, eu perdi 25 quilos, olhem isso, perdi 25 quilos. E eu acredito que seja mais por conta da vesícula por causa do que da amamentação. Tudo contribui, né, gente? Mas eu já vi casos também que amigas minhas também tiveram, né? Tem uma amiga minha que perdeu 30 quilos. Então, essa é uma característica muito forte de quem tem pedra na vesícula e tem cólicas mesmo. Tá? Então, esses foram os sintomas. Depois dessa semana intensa de dor, eu fui. Falei, não, não dá mais, não dá para esperar mais. Eu vou fazer uma consulta para ver o que que tá acontecendo. Fui. Ele fez a consulta, né? Falou, tá com uma inflamação e tal. Me mandou direto pro pronto-socorro. Cheguei lá, esperei, agendei. 3 meses depois me chamaram para poder fazer a cirurgia pelo SUS, né? Tava tendo um mutirão e aí chamaram várias. Eles ligam, né? Muitas pessoas, às vezes, eles não conseguem contato. Porém, para mim, assim, eu achei que foi super rápido, né? Por conta de ter tanta gente, eu acho que em 3 meses até que foi rápido. Então, o sistema pelo SUS demorou 3 meses para eu poder ser chamada. Em relação à alimentação, para mim funcionava assim, da seguinte forma. Claro que para mim doía, comer coisas gordurosas, doía bastante, mas o que mais pesava para mim era o açúcar, era o doce, era o chocolate que eu não podia comer. Então, assim, de repente, se eu comia uma pizza, às vezes acontecia de doer, às vezes não doía. Agora, todas as vezes que eu comia doce, para mim é o que mais judiou, que eu tive que cortar assim, tudo, absolutamente tudo. Eu ficava com medo de comer uma bolachinha de leite, sabe? Dessas que a gente toma de café da tarde. Eu cortei absolutamente tudo porque o doce para mim era muito, muito prejudicial. Então, em relação à alimentação, eu sei que muitas pessoas comem algumas coisas ou outras e não dói, mas para mim, o principal alimento que mais me dava cólica era o açúcar mesmo, né? Doces, e esse tipo de Quando eu coisa. fui chamada para fazer cirurgia, existem 2 tipos de cirurgia de vesícula. Existe a cirurgia de corte
né, que é um corte aproximadamente deste tamanho, e também um outro que é uns pontinhos, uns furinhos que eles fazem no abdômen. É, quando eu fui chamada para fazer, como estava sendo feito o mutirão, a gente tinha que fazer o que dava para fazer ali. Então, o meu, infelizmente, né, pensando na questão estética, foi o de corte, que é aproximadamente deste tamanho aqui. E aí era o que dava para fazer. E aí, como eu vinha sentindo muita dor, eu falei, não, é esse mesmo que eu vou fazer. Tá? Aqui na internet tem vários vídeos. Vocês conseguem ver a diferença de uma cirurgia para outra. Mas como era que tinha no momento para eu fazer, eu falei, ah, eu não vou ficar escolhendo, né? Vou fazer o que tem. Então foi essa de corte que eu fiz, que eu vou mostrar também para vocês, tá? É, em relação à cirurgia, cheguei lá no hospital, minha cirurgia estava agendada para fazer às 6 da manhã. E aí cheguei lá, estava todo na questão da preparação ali para eu poder entrar para o centro cirúrgico. Porém, eu não consegui fazer a cirurgia às 6 da manhã porque entrou um caso de urgência. Então, assim, conforme vai entrando pessoas na frente, eles vão passando, né? Se é urgente, você fica para depois se você não estiver sentindo dor no momento. E foi assim que aconteceu comigo. Eu cheguei lá às 6 da manhã para poder fazer a cirurgia. Aconteceu de uma outra pessoa entrar, no meu lugar, né? Fui remanejada aí, e aí outra pessoa fez a cirurgia no meu lugar. Depois, mas mesmo assim, continuei internada lá, então fiquei no quarto esperando ali o meu momento, né, de poder fazer, e aproximadamente acredito que umas 6h30, 7 horas, eu subi para o centro cirúrgico para poder fazer. É, chegando lá, a gente veste aquela roupa, né, de cirurgia normal. E aí eu deitei na maca no centro cirúrgico. E em relação à anestesia, muitas pessoas ficam com medo, né? É, de tomar geral, enfim. E eu era uma dessas pessoas, eu tinha muito medo. Mas enfim, deitei ali na maca, colocaram, eu conversei com a médica, né? Ela falou: olha, vai tomar anestesia geral. A gente tem um termo que assina, né? Um termo de responsabilidade, sabendo dos riscos que você pode correr na cirurgia, mas enfim. Você vai lá e assina, você nem lê praticamente nada, né? Porque já tá na chuva, meu anjo. É para se molhar. Então vai, assinei os papéis e aí tomei anestesia geral. Eles colocaram como se fosse uma máscara, assim, soltando um vapor no meu nariz. Eu fiquei tonta e aí apaguei. Se você tem medo da anestesia geral, que era como eu tinha, eu tô aqui para te tranquilizar e dizer, você não vai sentir absolutamente nada. Então, tava lá no centro cirúrgico, colocaram a máscara em mim, eu comecei a inalar, a médica falou, olha, você vai começar a ficar zonza. Olha, o que eu me lembro é que assim, eu respirei 3 vezes. E aí já não lembro de mais nada, só me lembro a hora que eu acordei, que eu tava na sala de observação, pro pessoal ali analisar, né, como a gente volta, enfim. E aí voltei muito grogue, né, e assim, gente, você não sente absolutamente nada. Você deita lá, toma anestesia geral, você não apaga, simplesmente apaga. E aí na hora que eu voltei, eu já acordei assim um pouco assustada, né, porque na hora que eu tava lá para fazer cirurgia, eu tava bem nervosa. Mas no final das contas aconteceu tudo bem, ocorreu tudo bem, e fui para a sala de cirurgia, para a sala de recuperação. Fiquei ali em observação e logo desci para o quarto. Depois disso, já me deram a janta ali, eles dão uma sopinha, né? Enfim, jantei e dormi. Eu vou mostrar agora para vocês como é que ficou aqui a minha cirurgia de corte. Ó, então, essa aqui, olha como ficou, gente. É, faz 3 meses que eu operei, e aí é assim que ficou. Ó, ainda tá meio vermelho, mas conforme vai passando o tempo, eu acho que vai melhorando, né? Tem uma parte aqui que já tá um pouquinho mais clarinha, mas é mais aqui mesmo. E esse aqui, eu sei que a outra cirurgia eles fazem um corte aqui e
E depois fazem mais uns cortinhos assim próximo ao umbigo. Mas o meu é assim que ficou. Em relação ao procedimento, foi esse. O meu foi de corte, esse é o resultado, do jeito que ficou. Espero que conforme vai passando o tempo, ele vai melhorando mais a estética, né? Mas enfim, em relação à cirurgia, é tranquilo, assim, tranquilo, né? Teoricamente. Você não vê nada ali do que acontece e você acorda tranquila, né? Vamos dizer assim. Mas em relação ao pós-operatório, aí depois eu fui sentindo um pouco mais, né? Eu tinha feito uma cesárea e aí foi super tranquilo, assim, para mim a questão da recuperação. Porém, da vesícula, como o corte é no abdômen, eu acho que já senti um pouco mais, né? Quando a gente faz cirurgia quando a gente ganha o neném ali e faz a cesárea, parece que dá a impressão de fica um pouco adormecida ali na região. E já no abdômen eu não senti tanto isso. Então, assim, no pós-operatório foi um pouquinho mais complicado para mim, eu senti dor, né? Mas eu tomava remédio também, que amenizava. Não é aquela dor insuportável, que você não consegue fazer absolutamente nada, né? É uma dor suportável, mas é uma coisa assim que incomoda, né? Porque tá ali no abdômen, qualquer postura que você fica, dá a impressão de que dá uma esticada, assim. Então, é meio chatinho, né? Mas em relação à dor, é uma dor assim controlável, né? Não é algo fora do comum. No pós-operatório, eu não sei se todas as pessoas são assim, todas as pessoas que fazem cirurgia de corte, mas como vocês podem perceber, aqui no meu corte eu tenho uma parte que é um pouco mais grossinha. E ela ficou grossinha aqui, assim, porque ela drenava. Então, saía um líquido. Ele drenava assim, saía um líquido um pouquinho meio branquinho, assim, dizem que é normal. Eu não tive nenhum problema, assim, de inflamação em relação a pontos, nada. Mas saí um pouquinho desse líquido, né? Mas logo conforme os dias foi passando, foi melhorando bem e não inflamou nada. A recomendação do médico para mim foi não pegar peso durante 3 meses, porque pode acontecer dos pontos estourarem, enfim, ou pode acontecer também de dar hérnia, né? Que aí é necessário que você faça uma outra cirurgia para poder tirar ali, não sei se tira, não sei o que que é que faz, mas tem que fazer a cirurgia. Então a médica me recomendou, falou: olha, vida normal, você pode fazer as coisas, mas evita pegar peso nesses 3 primeiros meses e também fazer atividade física, né? Que não pode, tem que esperar recuperar bem. Então esse foi um ponto assim no pós que eu precisei seguir ali à risca e poder fazer. Ela me disse também em relação à alimentação que eu poderia seguir uma vida normal, poderia comer só no primeiro mês, que era para eu evitar comida mais pesada. Então era para eu comer coisas leves, assim, enfim. Mas aí eu dei umas escorregadas ali, né? Acabei comendo o que não devia comer e aí passei muito, muito mal depois. Depois que eu fiz a cirurgia no pós, eu achei que no oitavo dia, assim, ó, ela me disse: coma coisas leves, mas ela também me disse assim: vida normal, você pode comer de tudo. Gente, eu comi ai, a pessoa também não pensa direito, né? Eu comi um pedacinho de lanche e aí comecei a sentir dor. Amendoim é um dos alimentos mais gordurosos que tem, e é o que a Linda fez? Comeu um pouquinho de amendoim. Aí, minha gente, quando foi no oitavo dia, voltei a sentir muita dor. Eu falei: gente, eu acho que deve ter ficado alguma pedra aqui dentro de mim. Eu acho que deve ter ficado, porque não é possível. Mas enfim, no pós-operatório, em relação à alimentação, era para ter comido coisas leves. Eu dei uma vacilada ali e paguei o preço por isso, né? Senti dor como se eu tivesse ainda com a vesícula. A impressão que eu tinha é que eu ainda estava com a vesícula, porque eu estava sentindo os mesmos sintomas. Algumas pessoas dizem que é normal,
O médico disse que isso não é normal, mas enfim, é uma questão da adaptação do corpo, né? Até ele se readaptar ali, sabendo que não tem vesícula e fazer todo o processo. Mas depois disso, depois que que passou, né? Eu voltei a comer direitinho, né? Porque a Linda que ficou com dor de estômago, eu falei, não, toma vergonha na cara e vamos fazer isso direito. Voltei a comer normal ali, né? É uma alimentação um pouco mais saudável. E aí ocorreu tudo bem. Agora estou aqui 3 meses depois para dizer para vocês que estou comendo de tudo, absolutamente tudo. E muitas pessoas dizem que tem diarreia depois que tira a vesícula. Eu acredito sim que muitas pessoas tenham isso, mas o meu intestino está funcionando perfeitamente igual estava antes. Então, assim, eu quero te dizer que pode ser que tenha pessoas que tenha esse problema, né, de ficar tudo que comer e ir ao banheiro, mas comigo não é assim. Eu tirei a vesícula e o meu intestino funciona normalmente. Então, fica aí a dica para você que acha que se tirar a vesícula vai ficar com diarreia. Pode ser que não. Torça para que não. Enfim, aí depois disso, né, que eu voltei a comer direitinho, deu tudo certo. Hoje em dia eu como de tudo, sem problema dessa questão da diarreia e eu sigo a vida normal. Em relação ao peso, eu não senti muita diferença, porque tem pessoas que falam, né? Ai, depois que eu tirei a vesícula, eu engordei. Já vi médicos dizendo que você engorda não porque você tirou a vesícula, mas porque você volta a comer tudo que comia antes. Então, fica essa dica aí também para você. Tá? Em relação ao meu peso, não teve alteração nenhuma. Acredito que a amamentação, porque eu ainda estou amamentando o meu neném. Eu acho que a amamentação também tá ajudando para eu não ganhar peso, mas também agora eu como um pouquinho mais consciente, tento dar uma controlada na boca, porque só quem sofreu e sofre de vesícula sabe, né? Que a gente não aprende no amor, vai pela dor. Mas enfim, como de tudo hoje, vida tranquila, normal. Então, esse foi o meu relato aí. Espero que tenha te ajudado. Se você tiver alguma dúvida aí, se tem alguma coisa que eu não tenha falado, comenta aqui, eu quero saber, que eu prometo que tento responder vocês, porque quando tem muita pergunta, às vezes pode ser que não dê. Mas comenta aqui embaixo que eu quero saber e, se possível, vou responder vocês, tá bom? Um beijo, se você tá aí para fazer essa cirurgia. Fique em paz, vai dar tudo certo, no final tudo se resolve. E é isso, tá bom? Um beijo, fique com Deus. Até o próximo vídeo e tchau!